The jungle. Primeval home to an exotic assortment of rare species. None more rare than the murky-breasted pygmy jungle fowl. What a privilege to be the first to capture on film its festive plumage, its regal bearing, its wild, fear-filled eyes. Is that a fucking helicopter? O melhor site para você comprar e vender as suas skins de CSGO. Use o cupom DOG e ganhe 2% de bônus na hora da venda. É oficial, saiu a nova operação. Eu tinha acabado de gravar um vídeo mostrando pra vocês que tinha vazado, né, a operação. E eu disse no vídeo que, por conta do vazamento, a Valve iria adiantar. Na real, eu acho até que eles vazaram de propósito. Enfim, acabou de sair aqui no Twitter. Eu já estou atualizando o meu CS, baixando, né, esse novo conteúdo, a operação. Tem muita coisa nova. Muitas, muitas skins. Muitas. O meio da Dust fechou. Não tem mais como o TR ver a base CT, nem vice-versa. Mais de 50 skins novas, incluindo Glock Gamma Doppler. Teremos agora Emerald, Mac 10 aquecimento de aço, teremos aí a Mac 10, provavelmente Blue Jane. Muita coisa nova. Você é louco, mano, eu tô muito, muito animado, velho. Então, ó, terminando de baixar, meu pai amado, eu tô muito hypado com isso, velho. Nossa senhora. Finalmente saiu uma atualização grande, uma operação, e eu não estava viajando. Ah, já vi. Tem como pular, não? Já vi. Meu Deus. É a operação, deixa eu comprar. R$80, tá caro, hein? É, tá bem caro. Rapaziada, vou fazer o seguinte. Tem que ver se é trocável o passe. Caso o passe seja trocável, eu vou sortear 5 passes pra vocês. Então, mano, vamos comprar aqui o passe. R$80. Usar o item. Tamo com a medalha, pai. Tamo com a medalha. Mano, tem muita coisa. Aqui as missões. Eu quero mostrar a loja, mano. A loja é sensacional. Então vamos lá, sistema de estrelas. Deixa eu comprar 100 estrelas aqui. 240 conto, tem grana. Beleza, ativo, já tinha algumas. E aí como que funciona? Eu posso... Ah, que legal. Mano, ó, algo que é interessante. Pelo menos na coleção da Trem, as skins acho que não serão caras, porque ó, é isso, já temos uma Glock, Field Tested, nem era pra existir. Mas ó, olha que bacana, rapaziada. As skins, pelo menos da coleção Trem, não serão caras. Por quê? Porque você pode escolher, né, qual item você quer, tá ligado? Quer dizer, pelo menos um dos dois itens vem. Agora, dessas coleções, essas aparentemente serão caras, porque vai no mesmo sistema de drop das operações passadas, por exemplo, a não ser que isso seja rotativo. Se for rotativo, aí todas serão baratas, o que é bom porque fica mais acessível ao público, né? Pelo menos na minha opinião. Mas enfim, tem aqui os agentes. Ah, tá bem de boa, mano. Tem muita opção, cara. Tem muita opção. Muitas skins novas, ó. Coleção da Trem, Glock Gamma Doppler. Quem lembra do meu vídeo falando da Glock Doppler, que ela poderia vir ao CS, blá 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 blá. Aí, ó, chegou. Quem comentou naquele vídeo que era clickbait, agora mama. Tem aqui SM4A4, legal. Não vai ficar tão cara, obviamente, por conta desse novo sistema de drop. Aqui, as skins de raridade rosa da coleção. Tem essa USP, mano, interessantíssima. Itens de raridade roxinha, itens de raridade azul. E aqui as outras coleções, que tem muita coisa insana. Deem um ligue nessa Alp
Hydra, nova coleção da Mirage, Mirage 2021. Sensacional. O mesmo, eu digo, da Desert Eagle, também curti pra caramba. Eu quero dar destaque aqui também aquela Glock que tinha vazado na última operação, quase um ano atrás, em dezembro do ano passado. Essa skin já tinha vazado. Enfim, coleção da Dust 2. Temos aqui a AK, Arabesca Dourada. Sensacional. Tá aqui uma skin que, a não ser que em algum momento a nova coleção da Dust tenha o mesmo sistema de drop da coleção da Train, cara, vai ficar muito cara mesmo. Scout, olha esse, mano, olha esse Scout. Picada mortal, sensacional. Um P-Fade, curti também, muito bacana. Coleção da Vertigo. Já vi aqui as skins, não gostei, eu não sou fã desse tipo de ilustração nas skins, acho muito poluído, mas enfim, pra quem gosta, tá aí. E tem a caixa, né, a caixa aqui com itens raros. Queria saber quais são os itens raros que podem vir. Dá pra comprar a caixa? Ou a gente só abre, como é que é? Vem o item ou vem a caixa? Vem a caixa. Beleza. Então tá aqui a caixinha God, Desert Eagle muito colorida, chama muita atenção. Aqui é a AK-47, mas mesma coisa, não sou tão fã. O que eu quero dar destaque e que eu particularmente achei sensacional é a Glock Doppler, óbvio. Aqui na coleção da Train tem o revólver Blaze, que também é sensacional. E essa AWP. O resto, ó, galera, vamos lá. Agora, quando você vai jogar competitivo, você tem a opção de fila privada, ou seja, você consegue jogar não só com, mas agora também contra os seus amigos. Então dá pra fazer o famoso mix. Divertidíssimo, cara. Você copia aqui o código, manda, eles fazem a lineup deles. Pô, isso é sensacional, dá pra fazer também através de código na Steam. Mano, muito, muito louco. Aqui em criar fila privada, eu acho que deve ter um sistema de salas semelhante a Gamers Club e outras plataformas. Um mata-mata, escolha o estilo. Olha que bacana, você tem o modo equipe contra equipe, uma equipe contra a outra, o pessoal, pô, joga junto, e a outra equipe é o alvo. Tem o todos contra todos, mano, literalmente, que ninguém é seu colega, ninguém é seu amigo. E tem um clássico, que acredito que seja o que já existia no CSGO. Além disso, o ícone da Vertigo vocês podem ver que foi alterado. Temos alguns mapas novos, como o Basalt, Insertion. Esse mapa Insertion é lindo. Insertion 2 é fenomenal. E outros que eu irei mostrar. A Dust mudou, não só eu, como algumas pessoas estão tendo dificuldades de carregar o mapa da Dust, né? Porque tá com alguns probleminhas. Mas é aquilo, não tem mais como você da base TR visualizar a base CT. E acredito que nem vice-versa. Tem um agente brasileiro. Tem muita coisa, guys. Eu tô até perdido em mostrar tudo aqui pra vocês, tá ligado? Só que tem muita, muita coisa nova. Algo que eu acho que vale a pena mostrar é o agente brasileiro, né? Temos aí agora o agente brasileiro. Rapaziada, olha que legal. A Riptide Weapon Case apresenta 17 acabamentos, como todas as outras caixas, e inclui facas Gama Doppler como itens especiais raros, ou seja, teremos finalmente, depois de muito tempo, Butterfly Emerald, Shadow Daggers Emerald, Bowie Emerald. Você é louco, pai. Talvez Talon, tal. Talvez, enfim. Além disso, rapidinho, Deagle foi nerfada, ela dá menos dano agora quando é tiro no peito. M4A1S foi buffada, ela dá mais dano. Teve mudanças na Ancient, mas eu acho que a gente não liga muito pra esse mapa, vou fazer um vídeo falando apenas sobre. E teve uma mudança, parece que na Banana da Inferno. Deixa eu ver se eu consigo carregar aqui agora. Dava pra entrar um pouquinho. É, tipo, agora tá uma reteza, tá ligado? Ah, entendi. Vai facilitar os varados, né? Mano, é verdade. A mudança que teve na Inferno foi bem sutil. A mudança maior mesmo em mapa foi na Dust. E é isso, guys. Meu pai amado. Mais vídeos sobre em breve, abrindo caixa, abrindo tudo, é nóis, manos. E rapaziada, agora você também consegue dropar as granadas. Coisa que eu também já tinha falado em um vídeo algumas semanas atrás. Então agora você consegue fazer uma fake bang, literalmente dropando uma bang, como o Rick WTF mostrou.